Nessa edição foram realmente mais de 6 mil pessoas inscritas, né? Mais de 130 empresas participando. Muitos perguntam, né, qual o segredo do sucesso da Medvep e tudo mais. Eu acho que é a nossa simplicidade, nossa humildade e principalmente paixão pelo que a gente faz. Então a Medvep pra gente é um evento de grande importância pelo número de pessoas, de circulantes, tanto veterinários formados, quanto estudantes que são nossos futuros veterinários e também vão ali prescrever o nosso alimento. E dessa forma, nós fazemos com que eles conheçam o nosso alimento principal, que é o Guabi Natural, e conheçam também a Affinity Vets. Compartilhar conhecimento, isso está na essência da empresa e desde que a Royal Canin surgiu há mais de 50 anos. E além do stand, então, a gente está apoiando algumas salas, que são as salas de medicina felina, a sala de dermatologia, as salas de nefrologia e a sala também de endocrinologia, onde a gente pode trazer mais esses conceitos sobre obesidade, sobre a importância do controle de peso. Todos esses temas que a gente está apoiando, felinos, dermatologia, a nefrologia também, são temas onde a gente oferece uma nutrição específica, onde a nutrição tem um papel essencial para o cuidado e saúde e bem-estar desses gatos e cães. Estar num evento como esse é super importante pela troca, tanto a troca com os estudantes e professores, mas também com a troca entre as empresas. Assim. O mercado pet como um todo tem muito a trocar uns com os outros para a gente continuar nessa tendência de crescimento e nessa evolução, sempre provendo da melhor forma possível para os pets, tanto os serviços quanto os produtos que eles precisam e que os tutores vêm buscando. A gente vê que, tanto na veterinária, né, como em outras áreas, o conhecimento está muito rápido na geração de conhecimento. Então, os congressos, os eventos científicos, eles são de extrema necessidade para que o profissional consiga trocar experiências, né, e se manter atualizado nas diversas áreas aí dentro da medicina veterinária. Acha da Medvep? Hoje é um congresso muito conceituado no Brasil e acaba que leva grande oportunidade, além das palestras hoje que tem muito renome, além de levar as novidades para os profissionais, né, atuais, eles também levam uma carga de conhecimento muito grande que às vezes não passa na faculdade para os alunos. Eu saí com a minha namorada pra fazer uma média com ela na balada. Essa menina também resolveu sair de casa. Henrique, Juliano e Juliette e Frederico. Então essa é uma feira muito importante no ano, né, que a gente tem a cada 2 anos. E acho também que todas as palestras, todo o apoio e estrutura que esse evento traz é muito importante. Acaba sendo um evento nacional, aqui você encontra uma troca de experiência entre regiões, né, no nosso país que é tão grande. Pra gente isso realmente vale a pena estar aqui. Mas a única certeza que o público pode ter é que a gente vai continuar buscando sempre a melhoria. 2017 agora para 2019, houve já uma melhora significativa. Quem participou nos atestou isso, mas ainda há muito a ser feito. A gente sabe disso. O que eu quero garantir para o público é que venham prestigiar a próxima edição, que vai estar melhor ainda do que essa.